Esse vídeo possui direitos autorais de Nugle. Esse vídeo possui direitos autorais de Nugle. Valeu, rapaziada, que tá chegando agora. Pra quem não sabe, meu nome é Xandão. Sou fruto de uma vontade divina e último herói da Terra. No final dos tempos, deixa comigo. O apocalipse só vai acontecer pros perdedores. Já foi assaltado? Claro que não. Quem que faz é louco das tal tal super chantão? Já foi. Vira música? Por causa de efeitos. De efeitos, olha, de. Copyright lá, essa merda? Se foda o copyright. Aqui é Xandão. E aí? Só de boa? Olha o Double Bars, Xandão. Tamo junto, Zé Coco, tudo nosso. É nóis, irmão. Brabíssimo. Tá passando todo mundo aqui na frente da casa do Xandão, já cumprimenta, aqui é tudo nosso. Zé Coco, brabíssimo aí, fechadão aí com o Xandão, tudo nosso. Tamo junto, irmão. Valeu aí pela ligação, é tudo nosso. E a gente vai bater aquele duo lá, raiz, né? Porque sem o seu, o Xandão não consegue subir, não. Precisa de um trash de verdade do lado do Xandão. Senão, não dá certo. Só tem o suporte de hoje em dia, são tudo beta. Eles pegam Lulu e Yumi. E ficam sugando o seu espírito de campeão. E não te acompanha em nenhuma play que você faz. Você dá flash pra frente, eles dão flash pra trás. Então, pra esses caras, o Xandão só tem uma coisa pra falar. Sucumbam e morram, tá? É isso, é assim que funciona. Por isso que o Braguinha é brabo. O melhor trash do mundo. Exit lag é uma fraude. Devia existir o exit lixo. Tirar todos os lixos do LoL. Ah, mas aí também ninguém mais ia jogar, ia acabar o jogo. Aquiles e Hércules. Pronto pra salvar o universo dos demônios. Nem fodendo que o Smurf do Muka consegue pegar um bujão de gás. Mas é fodendo. Se ele pegou e levantou isso aqui, no mínimo ele ficou com a lombar travada uns 2 meses. Esse é o Jojo? Você já vê que o anime deve ser uma beleza, né? Você digita Jojo, olha o que aparece. Pegar uma criancinha dessa, rapaz, você é o filho do Xandão que vem. Oh, listen, não. Duas, batatinhas, três, batatinhas. Vai fazer alguma coisa de útil. Já cato ele pela cueca e jogo num lago pra ele aprender a nadar. Camiseta Super Xandão, Ultra Mega Shed. Meu Deus, rapaziada, isso aqui é mentira. Caramba, mano. Pelo amor de Deus, se for verdade esse negócio aqui de vocês inventarem e fazer camiseta do Xandão, não vai ficar escrevendo na camiseta seguidor de Xandão. Eu já falei que Xandão não tem seguidores. A gente tá trilhando lado a lado. Ela que não liga pra ela. Presta atenção numa coisa que o Xandão vai falar pra vocês. O verdadeiro líder não é aquele que olha pra trás e vê uma legião de pessoas e fala assim pra elas: vocês têm que me seguir. Não, líder de verdade é o que te ensina a liderar também. Que te bota do lado dele. Você tá ligado? Isso é líder, tá? Presta atenção, hein? Por isso que eu sempre falo pra vocês, não fica com esses papos que ah, eu sou seguidor, tio, não tem nada disso. Eu não sou melhor que ninguém. A gente tá trilhando lado a lado e acabou. Esse é o papo. Não fica inventando abobrinha, não.